Porque ontem nós falamos de um cara preso dentro do forro, né? que, que, que entrou lá no Costa e Silva e depois estava que nem um gatinho lá esconde dentro do forro. Agora, esse parece que é um pouco mais inusitado ainda, né, Rua? Né, Eu vou deixar você falar, que aí você vai explicar certinho para os nossos telespectadores. Vamos lá, Todescate. Beleza. Ô, Moreira, esse também é um caso curioso e o título desse. É, o ladrão arrependido. Por quê? Eu vou explicar. É, o homem roubou um carro em Araquari e ele se arrependeu de ter levado esse veículo. Então ele procurou o batalhão da polícia em Itapuá e devolveu o automóvel. Chegou lá, se apresentou ao seguinte, eu roubei o carro lá em Araquari, estou arrependido, quero devolver, está aqui o automóvel. É claro que ele foi preso. Em flagrante, foi levado para a delegacia. Vai responder por esse roubo que ele fez. Inclusive, não foi qualquer roubo, ele utilizou uma arma para roubar esse veículo em Araquari. Foi realmente um assalto. Tomou esse carro e se arrependeu, simplesmente procurou o batalhão da Polícia Militar lá em Itapuá e devolveu o automóvel. O mais curioso ainda: não é a primeira vez que esse mesmo ladrão se arrepende de cometer um crime. Em Braço do Norte, ele também, ele tinha, ele roubou uma loja de calçados. Enquanto a Polícia Militar estava lá ainda fazendo o boletim de ocorrência, aquela situação, o arrombamento tinha acabado de acontecer, levaram alguns pares ali. Ele apareceu lá em Braço do Norte também e se apresentou aos policiais ainda no local do crime lá. Ó, oh, quero devolver os calçados aqui, fui eu que arrombei. E estou arrependido. Então, pela segunda vez, ele já respondeu esse processo lá de Braços Norte. Agora vai responder por esse assalto realizado em Araquari e que ele acabou se arrependendo. Tomara que ele se arrependa de vez e não volte a cometer mais nenhum furto, né, Moreira?